Hoje eu vou te ensinar como recuperar arquivos excluídos da lixeira do seu computador, da lixeira do Windows, seja imagens, fotos ou vídeos, qualquer tipo de arquivo nós vamos aprender a recuperar agora. Olha só, meus amigos, primeira coisa que você tem que entender, os apressadinhos aí que gostam de pular o vídeo, boa sorte, tchau, tchau, tchau. Mas você quer aprender a fazer as coisas direito para não errar depois, preste atenção no seguinte, quando você exclui um arquivo, ele vai para a lixeira. Eu vou escolher esse arquivo aqui, esse vídeo, ele vai para a lixeira, ok? Agora, atenção, na lixeira eu posso recuperar ele. Veja só, eu posso simplesmente clicar com o botão direito e restaurar, tá? Mas quando eu excluo ele fazendo Shift Delete, ou então mandando ele para a lixeira, excluindo normal e depois esvaziando a lixeira, eu tenho essa opção, esvaziar a lixeira, aqui, ou de alguma forma fui excluída aqui, o que acontece é que esse arquivo, aparentemente, ele sumiu mesmo do mapa. Por exemplo, quando eu clico em deletar da lixeira, ele até me pergunta, tem certeza, deseja excluir este arquivo permanentemente? Sim. Aparentemente ele sumiu do computador, não há mais volta. Mas na verdade todo arquivo que você exclui, ele não desaparece totalmente do computador. Mas ele fica em um local do sistema por muito tempo ainda. E é por isso que os softwares que a gente usa, alguns conseguem recuperar, outros não. Isso vai depender de quê? Vai depender do tempo. Quanto mais tempo passar, mais difícil vai ser de recuperar. Então se você excluiu agora, é mais fácil. Mas se já faz mais um tempo vai ficar mais difícil, mas não é impossível recuperar não. Já recuperei muito arquivo mesmo, meu e de outras pessoas, tá? Eu vou te mostrar agora. A primeira forma é o seguinte. Você vai aqui, você vai no explorador de arquivos, você vai em este computador, e aqui no disco local C, porque a lixeira do computador está no sistema, e o sistema está instalado no disco local C, é o normal, o padrão de acontecer. Então você vai clicar com o botão direito aqui no disco local C, você vai clicar em propriedades, ok? Botão direito, propriedades. E você vai clicar aqui em versões anteriores. Para algumas pessoas vai dar certo isso aqui. Para mim, veja que não deu certo, tá? Não tem nenhum backup feito aqui pelo próprio sistema operacional. Para alguns vai funcionar, por isso que eu estou mostrando esse método primeiro, de recuperar os arquivos excluídos da lixeira. Você vai aparecer aqui para você algumas opções de backup, com tempo, com datas. E você só vai ter que ficar esperto na data. Se você excluiu hoje, você vai escolher um backup, ou melhor, se você excluiu ontem, você vai escolher um backup mais do mesmo dia ou de um dia depois, porque é onde o Windows ele vai ter tido tempo para fazer, na verdade, o backup do arquivo, tá? Se você excluiu uma semana atrás, você vai ter que fazer escolher uma opção de backup mais na frente, ok? Veja isso, se tiver aqui para você, você vai marcar. Depois disso, você vai seguir os seguintes passos. Eu vou anotar aqui para você. Fica de olho na tela, você vai encontrar um backup primeiro, com um tempo adequado, onde seu arquivo esteja, e depois você vai procurar a seguinte pasta. Você vai procurar a pasta usuários. Depois você vai buscar pela pasta. Pode estar usuários ou users, tá? Se tiver em inglês, vai estar users. Depois você vai buscar pela pasta público. Ou você vai buscar pela pasta com o seu nome, que é o nome do usuário do seu computador. Busca ou o nome do usuário ou público. Você vai abrir essas pastas e depois você vai ter várias opções, como se fosse aqui, por exemplo. Eu vou te mostrar aqui o usuário. Você vai ter pastas como essa e você vai poder navegar entre elas e buscar a área do computador que você quer recuperar. Por exemplo, se é área de trabalho, você vai clicar em área de trabalho e você vai ter lá a lixeira. Ou uma outra pasta aí do seu computador, tá? No meu caso aqui eu não estou nessa área, ok? Por isso não apareceu aqui para mim. Mas é o mesmo procedimento. Se funcionou para você, deixa nos comentários. Qualquer dúvida deixa aí, se precisar que eu explique melhor. Volta um pouquinho o vídeo também que você vai entender, tá? Essa é a primeira forma. Se não funcionou para você, vamos agora para o próximo passo, que é o seguinte, você vai procurar no Google este programa aqui. Recover, ok? Que é recuperar, sim, recover.com. Você vai buscar o site oficial, fica atento, eu sempre mostro isso, ó. Site oficial, você tem que ficar de olho aqui, ó, www.recover.com. Clica lá, e agora olha só, que você vai fazer o seguinte, você vai buscar pela versão free, grátis, ok? Clica nela, você vai instalar, eu já tenho instalado aqui no meu computador. Mas quando você terminar de fazer o download, vai aparecer para você dessa forma aqui, olha só.
Vai aparecer dessa forma aqui. Você vai clicar em Next. E agora preste atenção, que tipo de arquivo você quer recuperar, meu amigo? Você quer recuperar qualquer tipo de arquivo? Olha só, Show All Files. Você quer recuperar imagens, pictures, ou músicas, ou documentos, vídeos, arquivos comprimidos, ou e-mails. No meu caso, a gente excluiu um vídeo. Se eu sei que o tipo de arquivo que eu quero recuperar um vídeo, eu vou simplesmente marcar aqui vídeos. Facilita para o programa. Ele vai escanear e ele já vai saber que o que ele tem que encontrar é vídeo, não vai ter que buscar tantos arquivos. Então fica esperto nisso. Mas se é muita coisa, você deixa all files, tá? No meu caso, vou deixar vídeos, mas fica esperto com isso aí. Agora você vai clicar aqui em Next. Clica lá. E essa parte aqui é muito importante, olha só. Onde é agora? De onde é, na verdade, que eu quero recuperar o arquivo excluído? Eu quero recuperar de um lugar que eu não sei onde é. Search everywhere on this computer. Procurar em qualquer lugar no computador. Ou on my media card, ou iPod, tá? É um dispositivo móvel. Ou é in my documents, meus documentos. Ou nessa opção aqui, olha só. Recycle bin. Recycle bin. Lixeira, tá? Se é aqui, meu amigo, pode marcar. Ou aqui a gente tem um local específico, você pode marcar aqui e navegar, browse, tá? Escolher um local aqui do computador. Mas ela é lixeira, você está buscando lixeira, então você vai marcar aqui, em Recycle Bin, ok? Clica em Next. E agora atenção, nós temos o modo profundo de escaneamento, ok? Deep Scan, Enable Deep Scan, que é o escaneamento mais profundo, ok? Ou você pode simplesmente clicar aqui em Start, ele vai fazer um escaneamento mais light. Se você está com tempo sobrando, vai, marca aqui. Como você está no canal Flash Informática, que é rápido, eu vou marcar aqui Start, tá? Lembra disso, Start. E ele vai começar aqui, ó, fazer esse scan. Quando ele terminar, eu vou voltar aqui com o vídeo para você. Prontinho, meus amigos, olha só o que apareceu para a gente. Como eu coloquei o escaneamento light dos arquivos da lixeira, não apareceu muita coisa. Com certeza, se eu tivesse colocado o escaneamento profundo dos arquivos da lixeira, teria aparecido muito mais. Mas é apenas para a gente mostrar como que faz para recuperar esses arquivos excluídos. Então aqui eu vou escolher o arquivo, infelizmente ele não mostra na maioria das vezes o nome, mas aqui eu tenho algumas informações importantes. Olha só, o tamanho do arquivo, a data que ele foi criado, né? E aqui tem um pouco sobre ele, ó. Eu já sei que o arquivo que eu quero é esse aqui, porque é do meu outro canal, que é o Top Android, canal de celular, e é um vídeo sobre ele, tá? Então já marco aqui e eu posso clicar e clicar aqui, ó, em Recover, tá? Quando eu clicar em Recover, vai pedir um local para eu salvar. Muito fácil. Você vai escolher o local que você quer, pode ser em documentos, área de trabalho. Você vai clicar no OK e ele vai recuperar esse arquivo. Tem uma opção aqui de upgrade, você não precisa fazer. Então, muito fácil. Eu espero que eu tenha te ajudado. Se funcionou, deixa nos comentários qual parte funcionou para você. Se não funcionou, atenção. Vou deixar outros vídeos aqui no final para você recuperar arquivos excluídos da lixeira ou de qualquer lugar do seu computador. Assiste eles até você recuperar esses arquivos. Te vejo nesses próximos vídeos e até mais.